noitinha mais bonita que está hoje. Nada melhor do que descansar, ouvindo os passarinhos cantando e sentir o cheiro da natureza. Tá um cheiro muito gostoso aqui. Levanta-me um pouquinho. Nossa, que foi? Ei, professor, o que você está fazendo aqui? O que você está tocando? Eu estou tocando essa bomba! Por que você está tocando essa bomba, hein, professor? Ué, eu estou tocando essa bomba, pois amanhã vai haver um festival de samba. Haha, eu já tô sabendo, então vai ter um festival de escola de samba. Olha aqui, não importa se pediram pra fazer isso. Você não pode tocar essa bomba aqui, pois estou tentando descansar sossegado. Então, não pode tocar essa bomba aqui. Não pode tocar essa bomba aqui? Não pode tocar essa bomba aqui. Sai aqui, sai daqui. Tá bom, Félix, não vou tocar mais essa bomba aqui não. Acho bom mesmo. Dá também mais um pouquinho. Meu Deus do céu, Mauro. Pera, vou dar um jeito nisso. Ei, louco, o que você tá fazendo aqui? Ué, Félix, o que você está fazendo? Eu estou aqui tentando descansar sossegado. Eu já não falei pra você parar de tocar essa bomba. Mas espera, isso não falou pra mim nada não, Félix. Você só falou isso pro professor? E daí? Se eu falei pro professor, então ele parou de tocar essa bomba. Você também tá tocando essa bomba. Eu estou tentando descansar sossegado. Então, não é pra tocar essa bomba aqui. E não é pra você e nem o professor tocar essa bomba. Tá bom, o Félix vai tocar essa bomba, mas aqui não. Tá bom, tá bom. Some aqui, some daqui. Você também. Tá bom. Saco. A gente não pode descansar em país que já chegam dois bandidos tocando zabumba. Pra quê? Olha só. Eu não tô nem aí se o professor deles pediu pra eles fazerem ensaio com esses instrumentos. Não, de novo não. Peraí. Ei, vou esperar por favor, hein? Mas o que houve, Félix? Você está tão irritado? Eu estou irritado sim. Eu já estou começando a perder minha paciência. O que você está fazendo agora? Eu tô tocando prato. Eu vou falar uma coisa pra você, professor. Escute aqui. Eu sei de tudo que você está fazendo. Eu já tô sabendo de o seu novo plano pra tentar roubar minha bolsa. Mas você acha que você vai conseguir, né? Ai, você não vai, não. Eu vou falar uma coisa pra você. Não é pra tocar essa bomba e nem prato. Portanto, vá tocar esse instrumento em outro lugar. Me deixe em paz! Tá bom, Félix. Desculpa. Eu tô indo, tá bom? Desculpa. Foi mal, Félix. Tchau. Ai, não liga não, Félix. Você precisa relaxar. Você precisa ficar em paz. Não ligue pra esses dois. Por favor, meu Deus. Dá-me paciência. De novo não, batam também. Já passa, eu cheguei nos meus limites. Agora eu vou acabar com isso pra que eu consiga dormir em paz. Peraí. Rock bottom! Ai, calma aí, Félix. Eu posso te explicar, ó. Dessa vez eu estou tocando prato. Então, o que eu vou falar pra você? Eu vou ter que falar a mesma coisa que eu falei pro professor. Escute só! Não importa se pediram pra vocês fazerem esse ensaio. Não pode tocar essa bomba aqui! Ele é prato! Pelo amor de Deus! Me deixa em paz! Me deixa dormir! Tá bom. Não vou tocar mais prato, não. Olha só.
Da próxima vez que eu ver vocês tocando prato e zabumba, eu vou recolher todos esses instrumentos. E não adianta chorar, não! Tá? Vocês estão perturbando meu sossego! Por quê? Pra conseguir a minha querida bolsa? Ai, vocês não vão conseguir nada! A minha bolsa mágica vai ficar comigo! E eu não vou deixar que ninguém pegue sem a minha permissão! Vocês estão ouvindo, né? Você também, né, Rock? Tá bom, Félix, eu já entendi tudo. Eu não vou tocar mais pra Kids Scuba. Vou pra ela, tá bom? Melhor mesmo. Vai! Tá bom. Tá bom, então. Puxa saco, hein? Essas coisas eu vou te dizer. Não tem jeito mesmo. Ô, professor, chegou a nossa meta final, né? É isso mesmo, nós vamos pegar esses sapitos, colocar na boca pra encher o saco do gato Félix. E finalmente nós vamos ter aquela bolsa. Ai, a gente vai ficar rico, professor. Ricos! Vamos lá, tá bom. Vem aqui, vem. Ah. Só de olhar pra essa me dá um soninho. Ah, não, era só que me faltava. Peraí. Ah, vocês dois! Olha aqui! Eu falei pra vocês não tocar essa bomba, dei prato! E agora vocês estão tocando essa porcaria de apito! Eita, Félix, qual o problema? O que tá acontecendo? Tá acontecendo que é o seguinte, vocês tiraram a minha paz. Eu estava aí sossegado, vindo pra tentar sonhar com alguma coisa boa. Eu estava tendo um belo e um lindo de um sonho, mas aparecem dois capangas que estavam tirando a minha paz. E agora eu não vou conseguir mais dormir. Olha só, eu vou falar uma coisa. Me dê esses sapitos aqui, pois eu vou ter que falar pra vocês que não pode tocar esse troço aqui. Não! Você disse que não era pra tocar lá! Aqui você não disse nada! Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem lá, nem aqui, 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 nem aqui, nem lá. Para, vocês dois! Olha só, o próximo que tocar esse apeto e tentar roubar minha bolsa mágica, vocês vão se ver comigo, estão vendo? Vocês vão se ver comigo! Volta aqui! Ô, Félix, calma! Não, Félix, não! Pelo amor de Deus! Corre, Rock não! Bottom! Professor, corre! Para com Pelo amor de isso, Deus! Félix! Não, Félix! Félix! Eu tô ficando com medo! Para com isso! Professor! Para! Me ajuda, mano! Pelo amor de Deus! Para com isso, Félix! Ah,